para nossa Manhã Show que está começando agora. Bom dia, gente. Está tudo bem aí nessa sexta-feira? Seja muito bem-vindo, bem-vinda. Que seja um dia realmente bom. Aliás, que hoje seja o melhor dia da sua vida. E quando a gente determina, ninguém pode dizer o contrário. Presta atenção no seu dia, presta atenção na semana que passou, nos próximos dias que virão. Quantas e quantas vezes, na pressa, a gente nem percebe que já está vivendo aquilo que a gente sempre sonhou. Às vezes a gente está tão acostumado a correr atrás, correr atrás, correr atrás, que a gente nem percebe que já conquistou, que já está vivendo o próprio sonho. E continua correndo, sem olhar para aquilo que realmente interessa. A sua vida interessa. Esse momento interessa. O que você busca interessa. Olhe para o seu sonho, mas não esqueça de olhar para você. Talvez você já se tornou aquilo que um dia você sonhou.